Estamos aqui num espaço idílico em Lisboa, num hotel histórico, rodeados de uma grande equipa, desde logo o staff criativo da Pecan, que compareceu em peso, e com toda a equipa de trabalho que nos acompanhou já no ano passado, a nível de fotografia e de estilismo, que culmina com a presença da Ana Rita Clara, que volta a dar a cara no catálogo e, dessa forma, a personificar os valores da marca. Este ano, como parte da nova coleção da Pecan, resolvemos lançar uma pequena linha de botões de punho para homem para complementar a coleção com uma novidade. Já estou pronta com o primeiro look, mas agora é tempo de começar. Vamos a isto? Apresentamos no novo catálogo uma coleção muito forte ao melhor estilo da Pecan, uma joalharia de moda feita em prata e ouro, em metais nobres, para uma mulher sofisticada, independente, com personalidade, que sabe o que quer, que gosta da moda, que segue as últimas tendências da moda, que gosta nas diferentes etapas do seu dia-a-dia de usar diferentes looks e que utiliza as joias para lhe dar um toque final de sofisticação e de elegância que é indispensável para a mulher.